Bem-vindos ao canal da Madeira. Então, pessoal, caso estiver tendo um barulho no fundo do vídeo, é da chuva, que aqui está chovendo bastante nos últimos dias. Então, no último vídeo da Serra DWT SCD 1800, tem um momento dele que eu digo que eu vou apertar tudo que é parafuso. Isso aqui deve estar no manual. Só que esses dois parafusos aqui, ó, esse parafuso aqui e este parafuso aqui, eu comecei a apertar eles e aí eles começaram a descer. E aí quando eu vim aqui, ó, nesse ponto, eu vi que estava desregulado. E aí aqui também nesse ângulo, quando eu viro pra cá, estava desregulado. Então, esse parafuso aqui é a regulagem do ângulo reto, que seria esse ângulo aqui, ó, do zero grau. Aqui, ó. Como vocês podem ver, ó, ela tá com um desnívelzinho e ela tava no lugar, só que daí eu apertei ele e ele ficou fora. Mas eu já tentei várias vezes aqui, já fiz vários testes e ela ficou bem fora. Então, caso a serra de vocês vier fora do esquadro, é só colocar aqui no esquadro. Aí, aqui do outro lado também, ó, pode ver ali na parte de cima, ó. Lá, ó. Então aí fica simples, ó. Agora eu vou tentar mostrar aqui como que faz a regulagem. Então, pessoal, essa parte aqui, ó, de plástico. Vindo pra mais aqui. Assim, ó. Isso. Olha ali, ó. O vermelhinho vai chegar no zero. Chegou no zero. Beleza. Agora esse parafuso aqui em cima, ó, eu vou girar ele. Agora vocês olham de novo aqui no coisinho. Olha só, eu tô girando ele lá em cima. Ó. E ele vai começar a andar. Ó. É o parafuso que tá fazendo ela sair do ponto. Então a gente começa a apertar aqui, ó, a girar pro lado contrário e aqui vai voltar, ó, lá embaixo. Aí, até chegar no bem em cima da linha. Vamos ver. Aqui eu paro. Aí aperta o borboletinho. Meu esquadro, vamos ver. Ainda não tá no esquadro. Tá aí. Agora a gente vem girando de novo até chegar no 45. Aqui, ó. Aí agora vocês vão ver aqui, ó. Bem ali, ó. Tá fora do 45. Não tá? Ó, passou, ó. Não, não passou. Ela tá bem em cima, ó. O vermelhinho tá em cima. Aqui ela passou. Agora eu vou mexer no parafuso pra vocês verem como esse outro parafuso do outro lado. Como ele vai tirar lá fora, ó. Eu tô girando agora pra voltar ele. E ela volta. Então esse é o parafuso de regulagem do 45 grau. Então você coloca a partezinha vermelha bem em cima e aperta o parafuso. Aí, ó. Deu. Tá regulado no 45. Então é isso daí. Então aqui, pessoal, ó. Inclusive tá aqui no manual, ó. Blá blá blá. Parafusos Allen de regulagem. Aqui, ó. Só que eu aprendi na base da ignorância, né? Complicado. Então ali tá, ó. Ela tá, a minha tá aqui, ó. Tá reguladinha aqui. Ali, ó, vermelhinho. Não dá pra ver, mas tem um pontinho branco aqui, ó. Dá pra ver, ó. No 45 ela vai estar reguladinha. E no zero grau ou no 90,
Ela também tá, ó. Daí você só aperta a borboletinha e vai estar regulada a sua serra. Eu deitei a serra e tirei essa parte aqui, ó, que é aquele guia que vai aqui, ó. Não sei se quem acompanhou o próximo vídeo viu que esse guia tava torto. Então eu desmontei ele. E bem aqui, ó, dá pra ver que tem uma regulagem aqui, ó, de altura, ó. Vou mexer aqui. Vamos ver, dá pra acompanhar. Tá meio ruim aqui, pera aí. Ali, ó. Observem lá que a coisinha vai se mexer, ó. Pra cima, opa. Ó, pra cima e pra baixo. Então isso daqui, esses dois parafusinhos aqui, ó. Lá vai um e bem aqui vai outro. É o que vai regular aquela coisa, aquele guia dela. Então aí tá, pessoal, depois de muito sufoco, não há necessidade de tirar fora toda essa peça aqui, ó. É só afrouxar aqueles parafusinhos ali, ó. Os dois, que eles vão fazer esse movimento aqui, ó. Olha só. Eles estão frouxos, ó. No caso, a minha serra, ela vem assim, ó. Com esse desnível. Agora, o que que eu faço? Eu só alinho ela e aperto lá. Bem simples, bem eficiente. Bem mais tranquilo do que eu acreditei que ela fosse. Que fosse problema. Então é isso daí. Um probleminha menos resolvido. Aí tá. Serra centralizada. Como eu avisei, você vai naqueles dois parafusos. E ela vai fazer esse movimento aqui. Um probleminha a menos resolvido. Pois bem, agora eu vou resolver esse defeito aqui, ó. Defeito pra mim, porque pra alguém também pode ser nada. Só que eu sou muito chato. Essa caidinha aqui, ó. Bem aqui, ó. Esse ressaltozinho. Onde aqui, ele é um pouquinho maior. Bem aqui no meio, ó. Aqui vai dar pra ver melhor. Ó, isso aqui que eu não quero. Por que que isso acontece? Como vocês podem ver, base reta, ó. Aqui a gente tem uma base reta. Então, se eu virar ela aqui, ó, a gente acaba vendo que no meio, ó, aqui, ó, dá pra ver, ó. Vou ligar o flash. Olha lá, ó, a luzinha lá da coisa. Bem aqui, ó. Ó. Bem aqui, ó. Fica difícil de ver. Dá pra ver que ela se mexe, ó. Ela tem uma ondulação. Onde nas pontas, ela não tem, ó. Vamos ver de pertinho. Aqui tá reto. Aqui tá reto. Mas bem aqui, ó, no meio, não tá. É bem ruim de ver com a câmera. Deixa eu ver se eu consigo. Aqui, ó. A régua quase entra. Ó. Pontinha na régua. Ó. E aqui não. Ó, aqui ela não entra, ó. Ela vem vindo, vem vindo, vem vindo. Entrou. E saiu de novo. Então, bem aqui no centro da máquina, eu tenho que fazer com que ela fique reta. Então eu vou botar um preenchimento bem pequenininho aqui e um outro aqui. Ou vou tentar dar uma entortadinha na lata, no centro dela, sem mexer muito, para não perder a garantia. Então aqui, ó, ficou muito, foi muito, pô, fácil demais de resolver. O que eu fiz?
Eu não. Só com uma mão eu não consigo fumar. Eu peguei ela. Aí segurei aqui com uma mão. E bem aqui, ó. Com a outra. Eu pressionei para baixo, assim, ó. Com as duas. Tentando fazer esse movimento assim, ó. Bem aqui no meio, entendeu? Eu pressionei aqui e eu pressionei aqui, ó. Apoiando aqui na base da mesa. E aí, quando eu fiz esse movimento, a latinha, ela fez isso aqui, ó. Ela fazia isso aqui, ó. Aí eu fazia, vinha e testava. Até que. Olha só. Ficou retinho, ó. Olha aqui, ó. Pegar esses quatro aqui pra vocês verem. Olha ali. Retinho. Retinho. Esse foi o problema mais fácil a ser resolvido. E agora, o da régua. Aqui, o problema da régua. Eu ia colocar uma régua bem aqui. Só que vai dar muito trabalho. Então, o que que eu fiz? Como a minha serra, a outra, ela tinha um. Ali dá pra ver, ó. O centro dela é que essa linha preta foi porque ela foi trocada. Então, ela ficou desalinhada e eu tive que fazer esse outro centro. Mas daqui, ó. Do zero até ela era o centro, e aqui do outro lado, como vocês podem ver, ó, aqui era o centro dela. Aí não precisava, porque essa ponta aqui estava alinhada com a outra, e aqui foi eu tive que colocar porque eu estava usando ela, ela estava torta porque eu coloquei a outra. Então, o que que eu fiz para facilitar a precisão? Eu passei um marcador aqui, ó, bem aqui é um centro. Você pega um. Aqui uma régua mesmo. Você encosta na serra. E aí você marca o centro dela. Eu não entendi qual. Eu não entendi essa marcação aqui, ó. Com esse zero aqui. Porque pra mim o zero tinha que ficar aqui, né? Mas tudo bem. Então o que que eu faço? Aqui, por exemplo, ó. Tá ali o zero, ó. Meço aqui. 10, melhor o 6, e o 6 ali, e lá, ó, o 6, então tá alinhado, entendeu? Eu já sei que vai tirar essa distância aqui, vai ser igual aquela distância lá que vai cortar da máquina. Então, como eu faço? Eu afrouxo aqui, daí é só ter paciência. Quero tirar, por exemplo, 10. Com uma mão é meio complicado. Vamos ver. Aqui, ó. Prendi, daí eu venho aqui e confiro, ó. Um pouquinho mais de 10. Um pouquinho mais de 10. 10,2. E aqui. 10,1. Então eu vou dar uma afrouxadinha aqui nessa parte, seguro com uma mão aqui. E lá na outra eu só regulo um pouquinho e aperto de novo e aí confiro. Pronto. Tá aí a precisão. Só que essa diferença só vai dar quando for peças muito compridas que você for cortar, porque se for peças pequenas, não vai dar esse erro tão grande, porque a própria lâmina, que a própria serra, ela é grande. E eu optei por tirar esse guia aí, porque eu já considero essa o tamanho dessa serra aí grande, alta. Então é isso daí, pessoal. E aí a próxima coisa que eu vou fazer, que daí eu não vou colocar no vídeo, vai ser a caixinha aqui. Ela vai ficar aqui embaixo. Vai ser um quadrado bem bem simples. E aí, quando eu quiser tirar, eu só ergo aqui com outra pessoa a serra
e tiro a serra, a serragem. Então é isso daí. Canal da Madeira, aqui o marceneiro é você.